Pois é, a gente acha às vezes que Deus se esqueceu da gente, Deus não gosta da gente, a gente passa por lutas e tribulações e fica correndo para um lado, para o outro, corre e tenta se esconder e na verdade a gente acaba se escondendo de Deus. Você tem duas opções na vida. Adão, quando pecou, a Bíblia diz que ele então teve o conhecimento do bem e do mal, fez uma roupinha lá com parreira, etc e tal, e se escondeu numa caverna. E aí Deus aparece e diz: Adão, onde estás? Você pode correr para dentro de uma caverna ou você pode correr para o refúgio de Deus. E isso é uma escolha pessoal. E aí, Salmo 46, verso 1 diz: Deus é o nosso refúgio e a nossa força, socorro que não falta em tempo de aflição. Por que que Adão não correu para os braços de Deus e correu para dentro de uma caverna? Por que será que você, quando passa por aflição, não tem corrido para o braço de Deus? Se esconde numa caverna, foge das coisas, foge da igreja, foge da presença de Deus. Não faça isso. Corra para os braços do Senhor, porque só Ele pode livrar você da aflição.